Bem-vindos ao meu canal Amantes de Cabelos Incríveis! No vídeo de hoje eu estou muito empolgada para compartilhar com vocês uma descoberta incrível. Uma máscara que é também condicionador. Que no caso é essa máscara aqui, da marca About, acho que é assim que se pronuncia. E o nome dela é Discipliner, e eu acho também que é assim que se pronuncia. Oferece emoliência intensa e reconstrução máxima em um único produto, gente. Ao longo desse vídeo, eu vou explorar os benefícios desta máscara, destacando o quanto ela promove uma hidratação, uma emoliência intensa aos fios, ao mesmo tempo em que promove uma reconstrução, revitalizando e restaurando os fios. E eu não trago só a minha experiência, eu fiz todo mundo usar essa máscara e me passar um feedback. Vamos desvendar juntos essa máscara que já virou a minha queridinha e uma aliada muito forte nos meus cuidados, na minha rotina capilar. E se tu estás em busca de novidades, esse vídeo é para você. E não se esqueça que tem vídeo todos os dias aqui no canal ao meio-dia. Então já chega deixando um coraçãozinho aí nos comentários e o like, porque isso ajuda muito. E claro, de compartilhar esse vídeo com quem também curte esses cuidados cabelísticos. Bom, essa marca About, eu não conhecia, eu nunca tinha visto esses potinhos e nada desta linha. E eu estava lá em Santa Maria e mais uma vez, né, vocês sabem que eu desconfio que o problema, quer dizer, né, eu não posso dizer com certeza que é a água de Santa Maria, mas eu tenho quase certeza que sim, é a água de Santa Maria que sempre dá uma danificada no meu cabelo. E eu estava lá com o cabelo muito ressecado, muito espigado, gente, bem nuvem, não tinha esse caimento aqui, ó, de cabelo saudável, não tinha mais brilho, não tinha mais vontade de viver, meu cabelo tava ó. Então, gente, por quê? Deixa eu gravar meu vídeo. Então, a ideia que eu tive foi comprar o óleo extraordinário da Elseve, porque eu sei que é um óleo muito nutritivo, bem gostosinho pro cabelo, e quando eu usava eu tinha bons resultados, e eu pensei, é isso que meu cabelo tá precisando, e fui na farmácia com a minha mana, ela ia lá comprar as coisas dela, e eu fui junto pra comprar, já pensando em comprar esse olhinho, que tá mais de R$ 50, gente, é muito caro, mas o cabelo tava precisando e eu saí disposta a pagar R$ 50 no óleo extraordinário da Elseve. Veja só. Só que ao chegar lá na farmácia, eu não encontrei o óleo extraordinário. E o rapaz que me atendeu perguntou. Primeiro ele achou que era ruiva natural, né? Fiquei me achando. Depois ele perguntou o que que eu estava buscando de tratamento pro meu cabelo, né? Tipo, ah, não tem o óleo, mas de repente a gente encontra outro produto e tal. E eu expliquei que o meu cabelo tava ali, ele viu, né? Tava muito seco, com as pontas espigadas, bem sem brilho, sem movimento. E então ele falou que ele trabalhava com essa linha, que é uma linha profissional. E me mostrou ali, tem várias linhas, né? Dentro da About. Tem uma de biotina, que eu fiquei bem curiosa para experimentar. E outras que eu não me lembro muito bem, e aí ele disse que o legal para o meu cabelo seria essa, a Discipliner, porque ia dar aí um tratamento legal para o que eu estava enfrentando com o meu cabelo. Gente, assim, é um potinho muito grande, né? E tem 250 gramas, né? É só o potinho que é diferente mesmo, porque 250 gramas tem muitas máscaras comerciais que também tem essa quantidade. Então eu pensei, tá, ok. O valor da máscara é R$ 35. Eu me lembro que eu paguei R$ 35 e alguma coisa. Então essa alguma coisa pode ser 90, 99. Então vamos arredondar para R$ 36. Para quem estava disposta a pagar 50 num óleo, pagar 35 numa máscara, ok, resolvi comprar a máscara. Ele fez todo uma propaganda, falou ali, ele conhecia o produto. Eu comprei porque eu tava desesperada, não que eu tenha realmente comprado todo o discurso dele, pensado, nossa, é isso que o meu cabelo precisa. Não, mas fui com a máscara para casa, né? Cheia de esperança. Gente, no primeiro uso, já de cara, eu apliquei a máscara no cabelo após o shampoo
E ela é muito desmaiante. Ela derretia o meu cabelo desmaiou instantaneamente, muita, muita emoliência, o cabelo ficou muito molinho e soltou assim que muitos fios, sabe? Muito soltinho, muito gostosinho, eu adorei. Depois do banho, quando eu comecei a secar o meu cabelo, vocês sabem que eu faço escova na maioria das vezes, com muita frequência, são raras as vezes que eu deixo o meu cabelo secar natural. Bom, nesses dias muito quentes, aí sim a tendência é deixar o cabelo secar naturalmente, mas eu parti fazer a escova, que é como eu mais uso o meu cabelo. Eu queria ver o resultado nele escovado. E, gente, o cabelo continuava macio, continuava num toque assim de maciez, mas também de fio selado. Gente, a fibra capilar estava muito gostosinha, sem aquela aspereza do cabelo espigado, sabe? No primeiro uso, na primeira vez que eu apliquei, eu vi isso. E daí eu saí assim, maravilhada do banheiro com a máscara na mão e dizendo pra todo mundo: tem que usar. Enchi o saco da minha irmã: mana, usa essa máscara, ela é incrível, maravilhosa. E eu acredito que a minha irmã também não tenha comprado muito o meu discurso, mas também usou. A minha irmã gostou, ela também sentiu assim que o cabelo ficou muito soltinho, fácil, fácil de passar a escova após o banho, mas ela sentiu diferença na hora da aplicação da máscara. Ela disse que quando ela aplicou a máscara, ela achou que não ia dar muito certo porque ela não foi muito emoliente, ela não sentiu o cabelo amolecendo. E eu até me surpreendi, porque eu senti meu cabelo virar assim, ó, instantaneamente. Mas após o banho, quando ela escovou, ela percebeu que o cabelo estava macio, estava soltinho, completamente desembaraçado. E depois que ela secou o cabelo ficou brilhoso, alinhado, sem frizz. Ela percebeu realmente benefícios da máscara e gostou da máscara. Ela curtiu a máscara. Pois muito bem. Aí eu entreguei a máscara para Glória e a Glória usou no cabelo dela e no cabelo da Ornella. E a Glória não gostou. Era a coisa mais fofinha, porque depois a Ornella enxergava o pote da máscara e dizia: a mamãe não gostou. A Glória me disse que foi uma máscara normal, que não deu um resultado assim fantástico, como foi o resultado que eu percebi no meu cabelo. Então foi normal, assim, como se tivesse usado qualquer outra máscara, qualquer condicionador. E ela disse que foi o mesmo resultado que ela percebeu também no cabelinho da Ornella. O que eu deduzi nesse momento? Que essa máscara é para cabelos que passam por química. Porque a Glória tem o cabelo completamente natural, assim como a Ornella, é claro. Já a minha mana, ela tá passando pela transição de química. Então ela ainda tem partes do cabelo com química e partes não. E deve ser por isso que ela não sentiu tão intensamente essa emoliência ao aplicar a máscara, como eu senti que meu cabelo é completamente com química. Ah, e um detalhe bem importante: essa linha aqui, Discipliné, como também a linha de biotina e as outras que eu vi lá na farmácia, contam apenas com shampoo e máscara. Não tem condicionador. A máscara já faz essa ação tanto de tratamento da máscara como de selagem dos fios, que seria o condicionador. Então ela é dois em um. A linha de biotina me parece que tem o shampoo, um tônico e a máscara. Mas no geral é só shampoo e máscara mesmo que as linhas About têm. Dito isso, vamos ao que a marca fala sobre a Discipliné. Aqui está a foto do shampoo e máscara. Essa linha não tem condicionador, a máscara já faz aí esse dois em um. Eu comprei apenas a máscara e é dessa linha Discipliné, acho que é assim que se pronuncia. Vamos ver aqui o que que a marca diz. A linha Discipliné combina dois poderosos ativos para o cuidado de cabelos indisciplinados e com frizz. O colágeno vegetal obtido da goma de acácia forma um filme sobre os fios, controlando o frizz, enquanto uma proteína vegetal
na sua forma queratinizada para obter alta fixação e restaurar as porções mais danificadas. A máscara Discipliner, com textura cremosa e altamente emoliente, proporciona uma hidratação intensiva, recuperando a maciez e o brilho dos fios, rica em ativos que promovem um efeito disciplinante e anti-frizz. Modo de usar. Após lavar os cabelos com o shampoo Discipliner, aplique a máscara nos fios molhados, massageando suavemente. Deixe agir de 5 a 10 minutos. Enxague, evite a raiz. Aqui há advertências e vou deixar aí na tela também a composição. Vamos até o final para mostrar toda a composição aí para quem gosta desta parte do vídeo. Eu ainda tenho mais informações para compartilhar, mas primeiro vou mostrar o resultado. Ela é uma máscara branquinha, bem densa, ela não cai do pote, mas ela não é densa ao aplicar, ela é bem suave. Assim que tu põe no cabelo, ela já vai se espalhando, ela espalha muito fácil e tu sente o cabelo absorvendo. O perfume é incrível, é um perfume muito gostosinho, assim, de produto, capilar, top mesmo, e fica nos fios, eu balancei a cabeça agora, e sentir o perfume da máscara é muito gostoso. E eu gostei muito dessa proposta dela ser máscara e condicionador, tipo de não precisar usar um condicionador após a máscara. E também esse tempo de pausa, né, de ação da máscara no cabelo, de 5 a 10 minutos é um tempo ok, é rápido, principalmente quando a gente tá tratando do cabelo no inverno, né, que não dá para sair do banho e ficar um tempo com o cabelo molhado, deixando o produto agir. Então, gostei muito disso. Claro que agora não estamos no inverno, mas eu já estou pensando longe, né? Eu tinha usado lá em Santa Maria, quando eu fiz todo mundo usar a máscara também, eu tinha usado apenas no banho. Quando eu cheguei em Porto Alegre, eu pensei, ah, vou usar a máscara num tratamento mais prolongado, antes de entrar no site e ver que o tempo de pausa era de 5 a 10 minutos. Pensei, vou fazer um tratamento mais prolongado, porque daí sim vai ser fantástico, né? Acontece que não. Eu fiquei em torno de meia hora com a máscara agindo no cabelo e com aquelas touquinhas prateadas, sabe? Que eu ganhei da Glória. Tá aqui? Não tá. Bem, vocês sabem do que eu tô falando. Pois muito que bem, quando eu enxaguei o cabelo, que eu vim finalizar, eu percebi que o cabelo não ficou assim tão legal, ele não ficou tão molinho, ele ficou mais para rígido, talvez por causa da característica dela ser também reconstrutiva, né, de reconstrução, embora usando no tempo adequado, ela é muito emoliente, então é importante seguir a recomendação. Se é de 5 a 10 minutos, use de 5 a 10 minutos. E tu terá um resultado fantástico. Não é pub, eu sei, gente, mas é que eu adorei essa máscara. About, me nota. Ui, ui, ui. É novidade para vocês também? Se sim, já deixa um like. Se não, se vocês já conheciam, deixem um like e um comentário aí dizendo quando foi que vocês descobriram essa máscara, essa marca, né? Ah, e importante, onde eu comprei? Eu comprei numa farmácia São João. Eu não sei se em todas as farmácias São João tem essa linha About. Não posso confirmar para vocês, mas foi numa farmácia São João. Não esquece de compartilhar esse vídeo com quem também ama cuidados com o cabelo e esse conteúdo de beleza. Não esquece aí, se tu não tem nada para comentar, um coraçãozinho aí nos comentários ajuda bastante. Fiquem todos com Deus, se mantenham saudáveis. Beijinhos e até amanhã com mais um vídeo.